Fala galera, Lindovaldo Adrena mais uma vez com vocês aqui. Meu, preparei um vídeo aí do final de semana no Adrena, como é que foi. Só os melhores trechos de cada jogo que teve no final de semana no Adrena aí. Preparei os melhores trechos e fiz uma montagem e fiz um vídeo para você aí, tá bom? Então é só uma lembrancinha para vocês verem aí como que foi o final de semana. Você que jogou, acompanha que você vai estar lá no vídeo com certeza. E se você não jogou ainda, mano, vem pro Adrena e vamos jogar aí no próximo vídeo, vamos fazer parte. É só uma lembrancinha que a gente fez para vocês aí. Pra vocês não esquecer da gente. Cara, gostou? Curte, compartilha, marca os amigos. E é isso aí, mano. Tamo junto, vem pro Adreno e vamos jogar, vamos se divertir, mano. Acompanha o vídeo aí. Valeu! Nesse segundo andar aqui, ó, na ponte. Morri. Na... Beleza. Deixa que eu pego um, você pega o outro. Bota. Vamos lá, rapaziada, e aí? Vamos ver se a gente vai pegar mesmo, mano. Morreu, morreu, morreu! Quase, hein? Quase! Quase, hein? Morri, morri! Pessoal, Lindovaldo Adrena aqui, gostou do vídeo deles? Muito louco, eu tô aqui com a Roberta, jogou agora com a equipe dela aí. Muito, muito legal, gostei. Vem, gente, vem, vem se divertir, vem curtir aqui que é muito legal. É isso aí, mano, se você gostou do vídeo deles, vem que eu vou fazer um vídeo igualzinho seu também, tá vem, bom? Vem, ó, deixar o estresse tudo pra trás. Isso aí, sai daqui leve. Isso aí, rapaziada, vem pro Adrena. Valeu! Falou. Curte e compartilha o vídeo aí. Tamo junto!